gente, meu nome é Luísa. Meu nome é Antonella e a gente veio até vocês pra fazer uma atividade muito legal. É, quem aí gosta de cozinhar, gente? Todo mundo gosta. E de comer bolacha, chocolate, quem gosta? Ah, isso vocês gostam, né? Bom, então acho que vocês vão gostar da atividade de hoje, que a gente vai ensinar vocês uma receita super fácil, que vocês vão colocar a mão na massa, viu? É isso mesmo. É o cookies, que são aquelas bolachinhas com chocolate no meio, sabe? Bem gostoso de comer. Bom, né? Então, agora a gente vai mostrar como faz. Na verdade, a gente vai falar os ingredientes, né, pra vocês. E aí, vocês vão colocar a mão na massa depois. Então, todo mundo tem que prestar atenção, combinado? Então, tá bom. Bom, então vamos lá. Primeiro, a gente vai precisar de manteiga sem sal. Porque se a gente colocar com sal, o cookies vai ficar salgado. É, e a gente quer bem docinho, né? Isso aí. Bom, então, é mais ou menos esse tablete de manteiga. Vamos cortar? Pra ver exatamente como é. Pode cortar aqui? Pode. A gente vai pegar esse tablete e vai cortar no meio. No meio, ó. Bem no meinho. Aí a gente vai cortar no meio desses meios, no entende? No meio de novo, tá no vendo? No meio de novo. Aqui, ó. Ou seja, vai acabar ficando em quatro partes a manteiga. A gente vai precisar usar três partes dessa manteiga. A gente pôs em quatro, vamos precisar usar três. Beleza? Então já põe lá, Lu. Pronto, agora a gente guarda essa. Essa aqui a gente vai usar depois. Depois, vamos guardar, tá? Isso. Agora a gente vai precisar de 3/4 de uma xícara de açúcar normal. Que é quase uma xícara inteira, tá? Quase uma xícara inteira, não tem segredo. Então a gente vai colocar quase uma xícara inteira aqui, tá? A gente vai mostrar pra vocês como fica. Mostra pra eles. Ó, gente, não sei se vocês vão conseguir ver. Tá vendo que sobrou uma frestinha da xícara? Então isso é 3/4 de uma xícara. Tá bom? Então vamos lá, vamos colocar aqui, vamos separar. Agora a gente vai usar outro tipo de açúcar, que é um açúcar mais escurinho. Já viram esse açúcar aqui, ó? Chama açúcar mascavo. Nunca viram? É um açúcar mais... É um açúcar mais escurinho. Ele é um pouco menos doce, mas fica uma delícia também. Isso. Ele que faz toda a diferença para um cookies, viu? Então, desse a gente vai precisar de meia xícara, tá bom? Metade da xícara. Mas não se preocupem que tá tudo escrito pra vocês, tá? É, a gente vai deixar um folheto desse em cada mesa pra vocês. E aí todo mundo vai ajudar, tá? Vai ter um adulto ajudando vocês. Tá bom, amiga. Tá. Bom, meia xícara de açúcar mascavo, então. Ó, tranquilo, né? Meia xícara todo mundo sabe. Agora que é açúcar mascavo, tá vendo? Esse açúcar mais escurinho. Mais escurinho. Parece, é bem parecido com uma areia mas mesmo. Mas é mais gostoso que areia, ah, viu? Com certeza. Tá, e agora a gente vai precisar de um ovo. Cadê Ali. O ovo? Quem aí sabe quebrar o ovo? Nossa, gente! É, então. Mas não fica nenhuma casquinha? Não. Nossa. Então bom. A gente vai precisar de um ovo, que bom que vocês sabem. A gente vai precisar... A gente vai precisar quebrar um ovo, então, pra usar nessa receita, tá bom? Daí depois a gente quebra, então. Isso. Então a gente vai precisar agora de 3 xícaras de farinha, tá bom? Pra fazer a massa. Mas são 3 xícaras que não tem que ficar aquela montanha aqui, tá, gente? Tem que ficar certinho. Tipo assim, ó. Vocês estão conseguindo enxergar a farinha daí? Sim. Mostra assim, ó, um pouco. Ou seja, não tem que enxergar mesmo, entendeu? Porque se tiver a montanha, tá errado. Vocês não podem enxergar a farinha assim, lisinho. Tem que ficar bem retinho, ó. Então vamos lá, 1 xícara. 2. 3. Agora a gente tá quase acabando a receita já. O que a gente vai precisar agora é essência de baunilha, que é pra dar um gostinho só. Que a gente vai usar 1 colher só, tá bom? E depois, pra um cookie ficar mais gostoso ainda, vocês vão poder colocar
chocolate branco, tá vendo? Aqui é... vocês gostam. Chocolate preto. Chocolate preto também. E o melhor, que eu tenho certeza que todo mundo adora, aqueles confetes M&M, sabe? Ó. Oh. Gente, vai ficar uma delícia. Primeiro a gente vai misturar manteiga com açúcar mascavo, o açúcar normal e a essência de baunilha. Só mistura, mistura, mistura. Tudo com a mão. Tudo com a mão. Aí depois a gente vai quebrar o ovo em um prato e vai mexer com o garfo. Sabe pra misturar o ovo inteiro? É bem facinho isso, né? Isso. Né? Você sabe fazer? Então, é assim. Tem que misturar tudo, tudo, tudo. Aí você vai adicionar o ovo nessa mistura da manteiga, do açúcar e vai misturar tudo com a mão. Depois é só colocar a farinha. Então agora vamos lá? Bom, agora todo mundo tem que colocar a mão na massa. Então vamos lavar a mão? Gente, então vamos começar? Vamos então, lá, vai, vamos lá. A gente vai passar em cada mesa ajudando vocês, mas pra isso tem um instrutor em cada mesa. Então vocês podem ir fazendo com ele também, tá bom? Então vamos lá, vem. Vocês se comportaram muito bem, parabéns, viu, gente? E vocês fizeram umas cookies lindas, olha aqui o resultado. Lindas, é verdade. Vocês querem que a gente volte mais vezes? Sim! Então a gente vai voltar, tá? Amanhã. Amanhã. A gente vai voltar, a gente promete. Vamos fazer o seguinte, vamos comer os cookies, mas a gente vai chamar por mesa, né? Então vamos lá. Ter vindo até aqui, né, Lu? Você fez esse trabalho incrível com o pessoal. Foi uma experiência incrível. Acho que a gente se divertiu mais que eles, né, Antonella? Com certeza. E a gente tem que agradecer não só as crianças, mas também a Lídia Fugante, que organiza tudo isso e cuida de todos eles com muito carinho. E faz um trabalho maravilhoso. A gente tá muito feliz de ter feito parte, né, Tô? Com certeza. Bom, espero que vocês tenham gostado muito como a gente gostou. E se divertido com a gente. Até a próxima, viu, pessoal? Até a próxima. Tchau! Tchau!